todo mundo aqui já jogou a pelada. A gente gosta de estar com a bola. É chato demais quando o seu time na pelada é uma porcaria, você fica só defendendo, você não consegue pegar na bola, é só o adversário te atacando o tempo inteiro. Marcar é chato pra cacete, cara, ficar correndo atrás dos outros. Te cansa mais, é chato. Então, assim, por mais que o Atlético estivesse, teve um período até de bons resultados com o Filipão, e em geral teve bons resultados, né? O Filipão conseguiu cumprir todos os objetivos esportivos da passagem dele pelo Atlético. Foi finalista do Campeonato Mineiro, levou o time pra Libertadores, assim, ele não... Teve a eliminação na Libertadores, mas que ele tinha acabado de chegar e tudo mais, acho que é zero responsabilidade dele ali. Mas então, assim, eu acho que depois desse período com o Filipão, que mesmo quando o time estava muito encaixado, era um time que ficava pouco com a bola, era um time que estava muitas vezes ali em estado de alerta, né? Você tem que ficar em estado de alerta o tempo inteiro, porque um errinho seu pode colocar tudo a perder, porque o adversário está dentro do seu campo. Quando você passa a desfrutar, a gente percebe no olhar dos jogadores do Atlético que eles estão desfrutando aquilo ali. É prazeroso. Vários jogadores muito bons do Atlético melhoraram muito de rendimento porque eles passaram a sentir prazer em fazer aquilo ali. E eu tenho essa impressão, sabe? Que o fato de estarem desfrutando mais do jogo, da forma como estão jogando e tudo mais, o jogador passa a acreditar muito mais no que o treinador está pedindo. O jogador ganha confiança porque a bola tá passando no pé dele toda hora, ele erra uma, mas ele sabe que a bola vai parar no pé dele de novo daqui a pouco. O atacante perde um gol, mas ele sabe que ele vai ter duas, três chances dentro do jogo para fazer o gol e para se redimir daquilo ali. Não é aquele negócio de, pô, estamos jogando aqui por uma bola no jogo, essa bola veio e eu perdi. Agora a confiança foi lá embaixo, porque dificilmente eu vou ter outra bola dessa. Então eu acho que essa série de fatores, aliado, claro, ao ótimo trabalho do Milito, né, que não dá para tirar a responsabilidade dele nisso, tem muito dos jogadores, evidentemente, da qualidade dos jogadores, do fato de estarem desfrutando, de comprarem a ideia e tudo mais, mas tem muito do trabalho do Milito também, que é excelente. Mas para mim, a principal explicação para o fato do Atlético ter crescido tanto e tão rápido é o fato de estarem desfrutando do jogo. Muito bem colocada.